Fala pessoal do YouTube, eu vim pra vocês mais um vídeo. E hoje o vídeo hoje vai ser de Pokémon. Nós paramos aqui, porque era pra cada 20 dias e é isso que realmente apareceu. Mas eu descobri que essa peça estava trancada quando a gente não encontrou a equipe certa. Agora ela está aberta. E tem esse Pokébola aqui, ó. Certo. Aí depois. É só abrir aqui e aí você já sabe que vai estar lá. Aqui. Cara, como não pega pele. Isso, foi muito preto. Está aqui no final de toda a batalha da equipe Rocket. Agora dá uma coisa aqui. Não ficou com coisa. Caramba! Tirou muito. Agora que passa um avião. Muito grato por esse avião. Tá três mil coisas. Já aparece no vídeo. E agora só um jeito de conversar com o capitão. Agora. Galera desse episódio, esse é tipo rock no barco e ele começa a cair. Olha aqui, ó. Capitão. Nossa, cara, ele é muito covarde, capitão. Abandona nós. É pra isso que serve o hatch. Agora pra ir aonde? Lugar dos ataques. Eu não quero matar o Gyarados, eu quero capturar o Gyarados. Hatchkate é do tipo normal. Quero matar o Gyarados.
Se eu usar o Pikachu ou o Pidgeotto. É, o Vissaro é level 22, então esse possa sobreviver ao Gárego. Vou usar do meu índio porque ela tá picada. Vou usar a técnica secreta de capturar Pokémon. Quando eu capturar o voo. É mesmo, eu vou ter que dar mais um bite nele. Aí ele me deu um bite. Isso. Não fez nada. Eu só tenho que arrumar o Pikachu. Eu quero capturar o Gárego. Desumilde. Vou dar um exemplo. Vai ficar usando o trash. Ih, me lembro. Esse negócio é a ilha desse. Pokébola. Pokébola. Eu acho que vai vir uma pegadinha nessas Pokébola aqui. Ele tem um Pikachu gigante. As ilhas dos Pokémon gigantes. Rápidos. Smoky Poke.
O que é pra eu fazer? Nadar? Só pode. O que é que é pra eu fazer? Não tem nada aqui. Eu não posso correr. O que é que é pra fazer? Pra eu conversar com um Pikachu gigante? O que é que é pra fazer? É pra eu voltar? Porta-vistas. O que tem que primeiro tem esse negócio? Um tenta cruel. Bota lá. Olha, dinossauro. Como eu acho que todo mundo aqui tem tipo água, então eu só vou. Então o dinossauro vai descer todo mundo com só um hit. Agora todo mundo é tipo água. Muito. Vai logo. Essa ilha aqui, o Ivisauro que vai upar muito. Rosa. Quem é que tem três rosas level 15? Claro. Eu não quero tanta cruel. Ainda por cima level 10. Eu posso não batalhar com você? Consegui. Eu não quero tentar tudo. Tem tantas possibilidades. Ainda tá, ainda deu, porque eu tenho que segurar, mas não deu. Um restaurante. Só porta-vista. Aquele ali é o Gary? Ah, bota ele aqui mesmo. Pô, só tem um pouquinho, não tem tanta cor. Burro.
tentacol forte. Mas não foi difícil derrotar o tentacruel. Só tenta então cruel. A gente vai batalhar com ele. Não. Onde é que ele foi? E de novo? Pá, eu não quero. Eu já vi, eu já vi. Eu já vi, cara. Por aí, ali tem um caminho. Não. Nada aqui. Ah, não. Olha quem temos aqui, minha mãe e o professor Cavalho, brincadeira. Aquela é minha mãe? Sei lá, deve ser uma tiazinha. Quem é você? E você? Paletton. Bucatia. Pra... O que é que é pra fazer aqui, filho? Tá trocado. Entra com ele. Eu já vou quando eu achar uma coisa interessante. Eu não entrei na sua casa. Olha ali, ó. Eu acho que eu capturei uns pokémons, eu vou ver se tem aqui. Depositar pokémon, eu vou depositar o Raticate. Ah, é. Uma Magikarp. Eu vou botar no meu time. E bora treinar aqui, ó. Pera aí. Pokémon.
Vou pegar a Magikarp e botar em primeiro. Eu sei, ela só tem um ataque, que é o Splash, que não dá dano nenhum. Só que aí eu vou ficar trocando. Só que aí eu vou trocar o Pokémon pelo Pikachu. Porque aí... O dois bom, eu acho que Magikarp. Eu vou vir aqui, Pokémon, e vou trocar pelo Pikachu. Pessoal, o Charmander não tá evoluindo. É porque ele vai desobedecer. Aí eu botei a pedra que não deixa ele evoluir. Aí eu uso aqui, dá um Thunder Shock. Olha aí, ó. Vou falar. Epa. Foi super efetivo. Mas o Carpa ganhou pontos. Pera aí, eu tive uma ideia. Pronto, escapei. Olha aqui. Pera aí, eu tive uma ideia. Bolsa. Isso aqui é abrir. Como assim o Magikarp não aprende? Por que eu não consigo usar um ataque? E o normal? Também não abre. Ele é do tipo água. Machado? Será que é o machado? Por que eu tenho um machado? É pra alguma coisa? É pra eu destruir uma árvore? Só tem tentar cruel. Por que eu não consigo escapar? É para eu fazer alguma coisa aqui. É para eu conversar com alguém daqui.
Porque... não tem nada de interessante nesse episódio. Só eu procurando coisa pra fazer. Então, vídeo por aqui. Até a próxima. Tchau.